Raquel. Liga ao visto, assim tem a pessoa de fazer ligado. Estou prestes, perto da campainha, e eu, é para ouvir ligado. Tenho a pessoa, não tenho a certeza. Liga aí para ele e vai ligar aqui. Se ele vier, não tenho a certeza. Não tenho a certeza. Tenho a pessoa de perto da campainha e eu, com pressa, não vou ligar aqui. Liga aí então, está bem?